Estou aqui no Teatro da Unimep. Estou com o Gilson e o Messias, que são proprietários da Escola Aquarela. E vai nos contar desse projeto maravilhoso, que é o projeto Cidadania que Cresce. Tudo bem, Gilson? Tudo bem, é um prazer estar com vocês aqui. E você, Messias, tudo bem com você? Tudo bem, obrigado pela presença. Contem pra gente do projeto Cidadania que Cresce. Olha, esse projeto, desde 2010, ele foi elaborado e o intuito principal é exatamente fazer que as crianças cresçam com esses valores, esses conceitos que nós passamos de amor ao próximo, solidariedade, para que no futuro eles se tornem melhores cidadãos. Esse é o intuito principal, porque além da parte pedagógica, nós conseguimos também despertar neles o caráter filantrópico. Afinal de contas, 100% da arrecadação é doada à Associação Ilumina. E esse projeto acontece uma vez por ano. E todo ano é o mesmo espetáculo ou cada ano o tema muda? Como que funciona? Na verdade o projeto ele é contínuo, mas todo ano tem um espetáculo diferente, normalmente no final de outubro, e a cada ano nós desenvolvemos um tema diferente, sempre vinculado a esses valores. Na verdade quem escreve o texto é a minha esposa, que é a Karina Mastrodi, e o Messias Mastrodi, que é o meu sogro, e eles elaboram um tema diferente a cada ano, mas sempre vinculado a esses valores de cidadania que nós pregamos para as crianças. E esse ano o tema é o som do coração. Exatamente, nós tentamos despertar os dilemas vivenciados no dia a dia, que as escolhas que as crianças fazem influenciam sempre, mas nós pregamos que sempre a melhor escolha é aquela que vem do coração. E além dos espetáculos que são feitos anualmente, tem outras ações também que vocês fazem, né? Sim, o projeto Cidadania que Cresce, ele abrange várias coisas. Por exemplo, nós fazemos também arrecadação de lacres de alumínio, que são trocados por cadeiras de rodas. Até hoje já foram 14 cadeiras que nós trocamos. Temos também tampinhas plásticas que doamos para o valor revertido em dinheiro, nós doamos para ONGs de animais abandonados e várias outras coisas pequenas que, somadas, fazem exatamente esse espírito de solidariedade nas crianças, né? Eu vejo assim que é um tempo que nós temos que conscientizar as crianças já desde pequeno. Eu estava conversando com o Messias, que é nessa fase que está começando a formar o caráter deles. E é muito importante, né, Messias? A gente está colocando isso para as crianças. Antigamente, escola infantil era um lugar que os pais deixavam a criança para ele poder ir trabalhar. Mas o mundo evoluiu. As crianças hoje têm outro procedimento. Criança, comparado com da minha idade, antigamente, hoje a criança é muito mais esperta. Então a escola infantil passou a ser uma necessidade. E sendo uma necessidade, é onde se constrói o alicerce para ser um bom cidadão futuramente. Isso é muito importante, é muito bacana o papel que vocês estão fazendo, da gente
poder fazer parte um pouquinho dessa parte social, né? Dessa parte, eu digo assim, que precisa muito de apoio e que cada empresário possa conscientizar e fazer sua parte também, que é muito importante isso. Principalmente que, além das crianças, a gente consegue congregar os familiares. Então, num espetáculo como hoje, a gente tem praticamente 600 pessoas. Então, a gente consegue envolver toda uma comunidade em prol de ajudar ao próximo de uma forma bem lúdica, bem transparente e que vai proporcionar muita felicidade a quem precisa. Bom, eu quero agradecer a vocês pelo esclarecimento para o nosso público aqui e quem não conseguiu vir dessa vez, mas que da próxima vez não perca, que é muito bom. O ano que vem tem mais. Nós é que agradecemos, Marisa. Pelo 7º ano consecutivo, novamente, Joiudo e Chocolate, mascotes da Escola Aquarela, nos trazem reflexões sobre as decisões que envolvem a razão e a emoção. Suas aventuras e seus dilemas nos fazem entender de forma lúdica a importância do amor ao próximo, da solidariedade e que a melhor escolha é sempre aquela feita pelo coração. Assim esperamos que todos aprendam a ouvir esse som e se tornem mais sensíveis à busca pela paz, fraternidade e boas ações. Bom espetáculo a todos. Pescaria boa, sou. Que privilégio ter um riozão tão lindo em nossa cidade. Um salto bem na área central e uma rua do Porto maravilhosa. Coloca uma música boa aí no seu radinho. Choco, põe na Jovem Pan. Vou colocar na M1060. Música linda. Poucas cidades têm esse privilégio. Essa paisagem realmente é uma pintura, uma aquarela ao vivo. E aí, já fisgou alguma coisa, Choco? Peixe que é bom nada, mas já enrosquei em trapo, garrafa PET e até um sofá. Dentro do nosso rio? Que triste! Esse nosso símbolo não merece essa falta de respeito. Mas infelizmente, existem pessoas que não respeitam o meio ambiente e poluem áreas verdes e rios, prejudicando a natureza. Bem, problemas à parte, estou adorando o nosso fim de semana. Está tudo muito divertido. Opa! Ajuda, Choco! Puxa! Esse deve ser bem grandão. Que nada! Deve ser um lambarizinho. Não é não! Vem me ajudar! O bicho é grande e pesado demais. Segura então, Zóio, que eu vou te ajudar. Vai! Puxa! Quero só ver o tamanho dele. Zóio, tô vendo a cara dele. É um peixe-saco. É mesmo! O saco está cheio de garrafas, latinhas e vidro. Que tristeza, que desrespeito. O que estão fazendo com o nosso rio? Ele não é depósito de lixo. Ele é o nosso símbolo, o nosso orgulho. Quem ama, respeita. Cuidar do meio ambiente é preservar a vida. Veja, Choco, todo o material que pescamos poderia ter sido reciclado, mas foi descartado em local errado. Eu sei. Por isso que incentivamos nossas crianças a respeitar o meio ambiente e levar essa mensagem aos seus familiares. É mesmo, Choco. Com esses ensinamentos, nós já conseguimos doar 14 cadeiras de rodas
com os lacres e latinhas coletados pelos nossos alunos e amigos. É isso aí, Zóio. Preservar a natureza é dever de todos nós. Legal, Choco! Vamos continuar com a nossa missão, pois a natureza precisa viver. É tão bom quando o coração fala mais alto do que a razão. Esse foi um espetáculo da Aquarela. Eu sou Marisa Barrios para o programa Ativa no Ar. TV Ativa, a TV de Piracicaba. Agora é com você, Godoy.